lamentezito, petiscar e vamos a isto. Sonic, acho bem que queiras fazer a diferença. Importa-se com Duda? Mas estás a ser imprudente. Relaxem, ninguém se vai magoar. Queres passar por Batman? Justiceiro Azul a aguardar patente. Ainda é só um miúdo. Acredita, vai chegar o momento em que os teus poderes vão ser necessários. Mas não és tu que escolhes esse momento. Esse momento é que te escolhe. Fiquei todo arrepiado, Tom. Espera aí, roubaste isso à Oprah. O papá fez um upgrade ao bigode. Ah! Enquanto estive fora, descobri a fonte do poder absoluto. Parece importante. Estava há anos no meu painel de ideias. The Paramount Pictures. Espero não ter chegado tarde. Desculpa, quem és tu? Chamo-me Tails. Ok, este é o nosso plano. Primeiro passo, provocar um bocadinho. Segundo passo, não faço ideia. Em 2022. Segundo as previsões para hoje, temos uma probabilidade 100% de aventura. Sonic! Devolver ao remetente? Admito, não vais conseguir o meu poder. E tu achas que eu preciso do teu poder? Onde estão as minhas maneiras? Sonic, este é o Knuckles. Sonic, o filme 2. Nos cinemas, 2022.